E aí, pessoal, beleza? Ken 984 aqui, mais um vídeo pra vocês, galera. E no vídeo de hoje, pessoal, teve a confirmação da data de lançamento da atualização gratuita do Ultra Pack 1 em Xenoverse 2. Essa informação foi encontrada no Twitter oficial de jogos de Dragon Ball do Japão. E eles confirmaram a data da atualização gratuita do Ultra Pack 1. Normalmente tem um padrão de ser um dia antes, que em teoria seria no dia 10. Mas a postagem do Twitter confirma sim que será no dia 10 a atualização gratuita. E no dia seguinte, o lançamento do DLC. E lembrando que já tinha comentado anteriormente, o que virá de conteúdo na atualização gratuita será o Super Saiyajin Blue Evolution para os personagens Saiyajin criados, duas novas raids, uma contra o Mr. Satan e uma contra o Cyberman, e novos bonecos do Coliseu de Heróis relacionados ao Gogeta e o Broly de Dragon Ball Super. E obviamente quando chegar no dia 10 já vou fazer alguns vídeos, principalmente do Blue Evolution, e também posso fazer uma live já testando o update gratuito e já se preparar para o DLC do Ultra Pack 1. Como já falei anteriormente, estou planejando bastante vídeo para os personagens do Ultra Pack 1, gameplay e também análise. Eu planejei mais ou menos uns 7 vídeos, então estou planejando bastante coisa. Mas enfim, tá chegando mais uma semana aí pro lançamento do conteúdo. Uma atualização rápida aí só pra avisar pra vocês. Deixa um like pra gostar do vídeo. Se inscreva no canal se você ainda não estiver inscrito. Me siga em minhas redes sociais, no servidor, no Discord, no final da descrição do vídeo. E é isso, pessoal, valeu e até a próxima.